Peraí. Vai, começa. Olá, galerinha do YouTube. Tudo bem com vocês? Hoje o vídeo é a gente veio aqui no rio, que é pertinho da cidade. E a gente vai mostrar pra vocês a gente caindo em uma argila. A gente ainda não sabe o nome direito. Mas depois a gente vai pesquisar. Eu acho que ela é Montefiore. Olha aqui, gente. Cheio de mancha, parece que hoje vem gente aqui também. Aqui tem a... Ah, gente, eu acho que foi o menininho que estava aqui também. Quando nós chegamos aqui. Aqui, gente. Isso aqui é um... Parece que a gente vai cair. Aí. Cuidado pra você não ficar fora. Não se entalar aí. Mãe, é eu agora. Vai, Bela. Gente, eu não tô conseguindo sair. Aqui, ó. Aqui parece um cocô, ó. Gente, suja muito. Pera! Não! Cuidado, Isa. Luiz, aí ia afundar mesmo. Calma. Olha, Bela. Olha, muito gente. Ó, aqui. Vou jogar aqui, ó. Aí eu vou descer ali. Cadê uma guerra branca de argila, Isa? Só não vão jogar em mim. Ai, me dá um pouco. Vem pegar. Esse é bom pra pele. Anda. Já fui, gente, já foi. Olha. Vamos agora. Gente, Fala. agora Aí, eu vou Heloísa. mostrar nós brincando. Gente, canela, tá? Gente, se você quer... Já! Olha, mãe. Olha, não esqueça de deixar o seu like. Não, gente, a gente vai lá na frente brincar. Pra assistir ainda as notificações pra não perder nenhum vídeo. Vamos lá. Aqui, gente, aqui é fundo. Vai dar conta não. Eita, gente, me abriu. Ó. Vamos lá, então. Vamos lá nossas câmeras. Aqui, gente. Então, pra vocês comigo. Gente, eu vou tirar do meu quarto pra passar ali. Ah, eu queria ter virado homem argila, mãe. Só que a Isabel não quis ficar lá. Nossa, mas se você ficar um homem argila aí fica difícil. Uma mulher argila. Aí sim. Passar no chão. Não tem como fazer uma mulher argila sendo que só na frente, tá aqui. Isso é bom pra pele, essa argila. Ó. Cadê meu pai? Meu pai tá pra lá. Vai entrar ali. Seu pai não quer aparecer no vídeo, não. Ai, gente. Papai não quer aparecer no vídeo. Aqui. Gente, olha isso daqui. Olha isso daqui, gente. Argila. Olha. Isso tá virando argila. Tá virando espuma. Eu acho que argila. Gente, vocês perderam a minha cor? Aí, não tem coragem. E olha a bomba, gente. Liga a bomba, gente. Olha que a bomba. 1, 2, 3. Uma foca. Gente, ó, eu odeio. Tem um amigo nosso que ele gosta muito desse tipo assim. Só que tem uma foca esquisita. Eu não tô falando mal do seu canal, não, tá, Lucas? Mas é que a foca, um negócio esquisito. Agora aqui na Marinha, Deus. O meu amigo só fica assim. Chega na escola, não para de fazer isso, gente. Que retardacismo. Meu Deus. Ai, cara. Daqui a pouco eu caio. Vamos, 1, 2, 3 e... Agora, quando a minha irmã fala isso, ela fala que começa... E não para. Mas aí já... Eu tinha coragem. Olha, eu fui até a correnteza. Olha, gente, que eu achei aqui na água. Ó, pedrinha. Gente, aqui, gente, uma correnteza. Ali tem uma correnteza bem forte. Eu vou fazer eu vou pegar perto pra você ver a correnteza. Ai, não. Gente, a gente vai mostrar uma coisa ali. Ali de baixo tem morcego, eu vou pra cá. Ali tem ninho de morcego.
Eu vou ir pra lá, né? Eles não vão pegar a gente, né, mãe? Não, não pega não. Morcego, ele gosta de ficar no escuro. Se não incomodar ele, ele não vai. Deixa... Vamos ver se tem morcego mesmo. Ai, mãe, eu vou esperar, fica feliz. Mas é morcego. Cadê o morcego? Vamos ver se dá pra enxergar um morcego. Gente, eu vou pegar uma cadeira pra mim tacar pra vocês verem. Vamos ver se dá pra enxergar um morcego aí. Mãe, posso tacar uma pedra? Pode. Vamos ver se ele vai sair. Vai começar a voar. Olha lá, saiu um morcego, olha lá. Ah, ele tá voando ali. Aí, ali. Mãe, vai tacar pedra. Não, gente. Vamos ver se ele vai voar. Gente, eu vou tentar chegar mais perto. Ah, é, ele saiu. Minha mãe tá mais perto. Ai, cadê o morcego? Eu vou tacar uma É, eles... Vamos ver se... Olha lá eles. Olha eles aí. Olha os morcegos. Você viu quantos que tem? Olha lá, já saiu um voando lá pra É mesmo, melhor nós ir pra cá, né? Vai que esses morcegos resolvem ficar irritados, nós tá mexendo no ninho deles. A minha irmã tá ali, a minha mãe. Tchau, Tá aqui, viu, gente? Beleza. Tem medo de água. Gente, ó, eu vou fazer um negócio. Ó, eu vou entrar na água. Foi Vou isso. chegar, ó. Gente, olha aqui. Que isso? Gente, agora eu quase meti a cara na pedra. Aqui, mãe, sério, quer ver? Ó, aqui, ó. Ó, gente. tem É uma mesmo, pedra cuidado aqui. com essa pedra Eu aí. quase meti a cara. Olha ali seu chinelo. Vai começar a sair daqui. Calma, tá lindo. Vou pegar meu chinelo antes que ele vai nadar também. Não sai voando. Aqui, ó. Gente, agora eu vou. Aqui, ó. Gente, a pedra é só um balde de treinamento pra quem não sabe nadar. Você segura na pedra e fica batendo no pé. Então tá, e depois o próximo vídeo vem daqui uns dias, né? É, gente, é que nós somos novos no YouTube. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau. Tchau, beijo.